você já ouviu falar em participação cidadã? E nos espaços democráticos da gestão pública e escola, você também já ouviu falar? A participação cidadã é aquela proveniente da participação dos cidadãos nos mecanismos participativos institucionalizados ou não, visando a intervir nos processos de tomada de decisão pública. A participação, neste aspecto, relaciona-se ao potencial de inclusão num processo em que a possibilidade de transformação encontra-se presente, portanto, com potencial de intervenção política. Neste sentido, a participação cidadã se relaciona com o tomar parte, visto que se refere a uma participação ativa, diferente do fazer parte, que se relaciona a uma participação mais passiva. Os espaços democráticos podem ser tanto mecanismos participativos institucionalizados como não institucionalizados, a saber, os mecanismos participativos institucionalizados são os meios pelos quais o poder público se relaciona com os cidadãos, a fim de se efetivar a participação dos mesmos nos processos de decisão da gestão pública. São exemplos destes mecanismos os conselhos gestores de políticas públicas, o orçamento participativo, os fóruns, os planos estratégicos, entre outros. Na escola, por exemplo, há os conselhos escolares. Mecanismos participativos não institucionalizados referem-se aos meios de participação não convencionais que expressam a mobilização social, portanto, sua iniciativa não se vincula a poderes ou instituições públicas. Como exemplos de mecanismos participativos não institucionalizados, tem-se as manifestações, os protestos, os movimentos sociais de temáticas diversas, como feminista, ambientalista, de defesa dos direitos humanos, assim como petições, abaixo-assinados, que são encaminhados a órgãos públicos, dentre outros. Para melhor compreensão da participação no caso brasileiro, há de se considerar as particularidades do país no processo de transição democrática, visto a complexidade dessa transição. Nesse sentido, cabe ressaltar que o Brasil esteve sob o regime da ditadura militar na década de 60 até meados da década de 80, num processo de repressão política e social. Num contexto de insatisfação sociopolítica e socioeconômica, tem-se no Brasil, na década de 70 e 80, uma importante atuação dos movimentos sociais na luta contra o autoritarismo, característico do regime ditatorial militar por que passava o Estado brasileiro. Nessa perspectiva do processo de democratização brasileiro na década de 80, período do governo militar, então enfraquecido pelo apoio político e popular, tem-se o reinício de governos civis, seja indicados, via eleito, constituídos por vias democráticas. Visando a contemplar as novas perspectivas da sociedade, decide-se no Congresso Nacional pela elaboração de uma nova Constituição. Nesse sentido, forma-se a Assembleia Nacional Constituinte para o desenvolvimento dessa Constituição, utilizando-se de mecanismos de participação institucionalizados por seu regimento interno, além de fóruns de debate de acompanhamento das atividades da Assembleia por todo o Brasil. Deste modo, promulga-se a Constituição Federal de 88, incorporando parte das lutas políticas para a descentralização e participação do Estado brasileiro. Assim, tal Constituição institucionaliza a participação do cidadão no aparato da gestão pública brasileira, sendo conhecida por este motivo como a Constituição Cidadã. Há de se considerar, no entanto, que a democratização ocorrida no Brasil na década de 80 se deu sem uma ruptura brusca das relações Estado-sociedade civil. Neste contexto, a não ruptura das relações Estado-sociedade civil no processo brasileiro de democratização propiciou a existência de disputa entre atores políticos tradicionais de características autoritárias e atores políticos democráticos pela hegemonia de uma cultura política numa estrutura estatal de mecanismos democráticos. Assim, encontra-se coexistindo uma cultura não democrática do Estado autoritário herdada numa institucionalidade democrática, dita como sendo democrática.